Como é que funciona em termos de fornecedores? Você tem infelizmente um nível de qualidade? Todos os nossos fornecedores estão fora de Moçambique. Imagina que eu estou a ver agora a entrevista e eu pensar, eu quero fornecer para esse restaurante. Quais são os requisitos? Uau, são muitos. São muitos, tanto que já há 2 anos que estou a tentar. Tentamos e quase muitos não conseguem chegar. Bonito, quem está a ver essa entrevista agora, podem ir para o Instagram, entrem para o Instagram da Dita, está a passar aqui, ok? Quem tiver interesse, escreve para ela já, do tipo, olha, eu posso fornecer isto, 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 como é que funciona, porque eu quero fazer parte. Porque nós estamos a falar de uma cadeia de restaurantes, não a falar de uma coisinha pequenininha, na verdade, mesmo que fosse, é importante. Então, os requisitos são vastos, é muita coisa, não é? Então, na verdade, até quem agora... Quem estiver interessado e que realmente tiver quantidades... Ainda tem isso. Exatamente. Pode, com certeza. Quando tu comparas agora, tu já estás com a franquia há quanto tempo? Há 2 anos? 3? Não, 2015? 4 anos. Vai fazer 4 anos agora, 2019. Sim. A primeira loja faz 4 anos. Qual é a diferença de ter um negócio próprio, teu, e estar a gerir uma franquia? Neste momento, 4 anos depois, a mesma coisa. É a mesma coisa? Já foi mais difícil. No início? Qual foi a maior dificuldade no início? Ter que adaptar-me à maneira, o modo de operando do outro lado, exatamente. Que é muito mais strict, não é? Temos metas e... É tudo muito regrado. Mas estou ao mesmo tanto tempo... da nossa parte como da parte dos fornecedores. Já vês que a gente, por exemplo, podemos não ter um produto. Não é porque nós não temos capacidade de buscar o produto. Às vezes há restrições deste lado de Moçambique. Frango e tudo, mas nós não podemos dizer, não, o frango não pode entrar em Moçambique. Então, quando vão e não pode, vira tudo para a marca. Então, são essas coisas que nós temos que alterar. Stock não depende de nós e nós não compramos em qualquer sítio na África do Sul. Isso não seria uma limitação também, então? Como? Não seria uma limitação? É, daí vem a disciplina. Temos que saber quando é que temos que voltar a fazer o stock. A África do Sul e os outros fornecedores levam 21 a 45 dias de produção. Uhum. Então, se ou consumimos a mais ou consumimos a menos, é um hit para nós. São vários fatores. Tu mencionaste que ao mesmo tempo, apesar que na verdade é por causa disso tudo, foi a maior escola que tu tiveste até agora. Bom, exatamente. Isso é a parte operacional. Sim, da parte operacional. Dos 3 negócios que tens, porque agora falamos de 3, disse que eram 4. Dos 3 negócios que tu tens, qual foi o que te ensinou mais? O primeiro, a prestação de serviços. O bebezinho, né? É o meu bebezinho, esse não largo. E continuas a fazer ou não? Não. Bom, até já nem faço cabazes. Já não faço cabazes há quase 5 anos. Fui pondo outros serviços também dentro da Cosema, virou uma holding, na verdade. A tua vida profissional, porque eu já reparei que é muito, muito apertada. Teve algum momento em que, por causa da vida profissional, tiveste alguma dificuldade na tua vida pessoal, por exemplo? Acho que isso toda a gente tem, mas sim, por exemplo, por causa do trabalho. Por causa do trabalho... Não necessariamente. Não necessariamente, não. E como é que é a ligação do... Essa pergunta parece um pouquinho assim, mas muita gente faz, muitas seguidoras fazem isso. Tipo, como é que é conciliar a quantidade de trabalho que tu tens com o dar atenção aos teus filhos? A partir das 16h30, máximo 17h, estou Fecha. Em casa. Então, na verdade, disciplina é importante. Exatamente. Tipo, eu tenho tempo para isto, eu tenho para isto, eu tenho para isto. Isso. Quando as pessoas dizem assim, sou muito ocupada, vou dizer uma coisa, essa mulher tem quatro empresas e faz exercício. Faço, 5h30, todos os dias. Todos os dias ginásio. E tu achas que é importante isso? É importante. Alivia-te, tipo, desde que começaste, porque eu reparei que acho que nos últimos 2 anos estás bem mais empenhada, nos últimos 4 anos. Tem uma posição da yoga, juro que eu quero fazer, aquela de pôr as pernas lá para cima. Eu pensei, Dita, faz o que eu vou fazer. Eu quero fazer. Por acaso, essa altura foi quando comecei, a primeira empresa começou a ter um bocadinho mais de trabalho e pensei que em algum momento fosse colapso. Desmoronar, exatamente. Então, pronto, fui
comecei a ver alternativas para poder relaxar. Então sugeriram-me yoga, foi isso. Agora, ginásio foi o mesmo peso, estava gordinha. É, a ginásio foi um challenge que fiz a mim mesma há 5 anos e fui passar fim do ano com a família, lembro, fui para Pemba. Então eles iam todos nadar, meu marido, eu lá, minha mãe, então, vamos nadar, eu venho já, venho já. Então aquele dia eu disse, não, chega, dia 5, voltar-me, 6 ginásio, e nunca mais saí de ginásio. Não, muito bom. Anos, sabes que as mulheres quando começam a ter esse poder de liderança e estão sempre em posição do topo, de certa maneira tornam-se, a maioria delas, né? Pelo menos tornam-se um pouquinho mais frias e de certa maneira mais masculinizadas. Tu sentiste isso em ti? Ah, sim. Por quê? Mas não acho que ganhei isso agora. Sempre foste assim, né? É. Faz parte do teu perfil. Faz parte do meu perfil. Eu sou mesmo os meus colegas que... Mas ela não perde o senso do humor. Quais são as coisas que tu não abres mão? Por causa do... Tu sabes que tens o teu trabalho, mas há coisas que são prazeres na tua vida que tu não abres mão. Família. Yeah. Família da minha parte, não é? Eu gosto de relaxar. Ter o teu momento com a família. Ter um momento com a família, ginásio. Gosto de passear, gosto de viajar. Então eu programo, embora é um bocadinho difícil. Nunca saio agora, nunca saio e desligo a ficha. É não tem como, né? Não tenho como, especialmente por causa do franchise. Às vezes uns estão a dormir, eu estou a acordar, outros estão. Os sócios estão espalhados pelo mundo. Então não há como dizer que estou de férias. Qual foi o maior sacrifício que tu já fizeste para estar na posição em que tu estás? As viagens. É, né? Yeah. É cansativo? É muito cansativo. Yeah. São cansativas, sim. Não aceito... Não sou muito fã de longas viagens também. Não, é horrível. 10 horas, yeah, não sou 12 muito, horas, é horrível. Yeah. Então, normalmente, ou puxo eles todos para cá, ou eu vou para a África do Sul, ou por aqui pela região mesmo. Então, não... Mas é cansativo, porque tenho que estar a gerir os 4... Mais outros 3 em casa. Agora vamos falar do quarto negócio. Fala do teu quarto negócio. O quarto negócio ainda é um bebê. É um guest house que está para ser inaugurado agora daqui a 2 semanas. É um guest house. Tem um nome um bocadinho... Essa mulher gosta de trabalhar com comida. Né? Já eu gosto. Estranhamente, não cozinho. Em todos os negócios de catering que eu tive, é só ideia, oportunidade. E tu administras? Eu só faço. Yeah, that's it. Eu acho que de certa maneira é uma vantagem. Tu só precisas saber qual é o resultado final. Só isso. Precisas conhecer o processo e ter aquele taste e o feeling do tipo, tem que ser assim, é assim que eu quero. Vocês mexem a cabeça, as mãos, não sei, mas tem que ser assim. Exatamente, então não, eu gosto de cozinhar em casa, mas nunca fiz um prato para um cliente, por exemplo. Mas para a família eu cozinha? Eu gosto, para a família cozinha. Mas nunca fiz pizza, faço porque pronto, tive que aprender. Tu te sentes uma super mulher? Super ainda não. Ela é modesta, não é? Yeah, mas depende também, né? Às vezes não olhas assim para o espelho, olhas e dizes... Yeah. E ficar de cão. Exactly! Tipo... Já! E como é esse feeling? Como é que é? Fala com os pais, tem cara, bater um papo, tipo, olha, eu e tu. Eu me lembro de ti há 10 anos, olha para ti agora, estou-te a ver daqui a 10 anos. Como é que te vês daqui a 10 anos? Posso-te responder como eu sempre respondo? Como sempre respondes. Se eu soubesse, já estaria lá. Não, eu não planeio muito. Não consegues cada dia mesmo. Então essa trajetória dos 4 negócios até agora não foi com plano, foi trabalho não, e não foi é acontecendo. Esqueci-me de falar da Tacho, como é que Fala. Foi? Então, foi um sonho, acho que eu já estava no processo do franchise, talvez, não sei. Então sonhei com um modelo de distribuição de comidas, de refeições a baixo custo por bicicletas. Tipo, sonhaste de verdade? Ou... Sério? Sonhei. Senhor, me mande um sonho também, por favor. Por favor. Amém. Não foi o que mais me deu com dinheiro, mas pronto, foi um sonho, realmente.
Então, dia seguinte, juntei o meu time, sobretudo a gente, papel e caneta, que quero vos contar uma coisa. Eles, o quê? Olha, a partir da... tem mais de uma semana, vamos comprar bicicletas, ponham as caixas, ponham isto, o nome, não sei ainda muito bem, umas amigas é que disseram, não, mas é tacho. Eu fui extremamente criativo, tacho, yeah. Que apareceu nos jornais então, e tudo que eu exatamente, sei. Exatamente. E outra coisa, tipo... Yes. Yeah, aquele momento no espelho. Yes. Yeah, então pronto, foi, saiu de sonho e executei. Ah, e foi. Gente, merecemos um brinde. Não acham que merecemos um brinde? Eu acho que a gente merece um brinde. Yeah. Por favor, tragam aqui o nosso vinho. Cadê o Felipe? Dita, sabes como é que eu brindo agora? Ok, pensa numa palavra que é um desejo, ok? Mas a gente vai dizer em voz alta. Então a gente brinda e temos que as duas dizer isso ao mesmo tempo. Não interessa se vai ser a mesma coisa ou não, mas é algo que tu desejas para ti ou para nós no programa ou para alguém, ou seja lá o que for. Ok. Ok? Tem que olhar, sabe, tem que olhar nos olhos, né? Nos olhos. Já sabes disso. Yeah, sabes sei. Porquê? Não tem 15 anos de sexo. Ninguém quer isso. Então vai. Um, dois e. Sucesso. Uau, well done. Thank you so much. O que eu quero agora que a Dita faça é: eu vou olhar para aquela câmera, tu vais olhar para outra câmera que eu vou apontar agora. Tu vais olhar para a câmera e imagina que estás a falar com alguém que tem um sonho, como tu já tiveste. Imagina que estás a falar com alguém que está do outro lado da televisão a pensar fogo. Eu quero ser como essa mulher. Qual é o conselho que tu dás? Eu acho que temos que afastar, sendo mulher, eu normalmente falo muito para mulheres, infelizmente ou infelizmente. Não, é good, felizmente. Mas, felizmente. Mas pronto, acho que vou mandar um conselho para todos. Acho o principal fator que faz-nos não irmos atrás dos nossos sonhos é o medo. Acho que temos que afastar o medo e saber que nem tudo, nem todos os negócios ou sonhos podem ser accomplished. Podem ser realizados com dinheiro. Então vem muita frustração quando, infelizmente, o sistema financeiro não ajuda. Mas não é isso, não é isso. Eu acho que temos que ir atrás contra tudo. Então, eu comecei o meu sem uma 500 de... Yeah? Tive uma ideia de cabazes. Infelizmente, o cliente é que começou o meu negócio. Então, acho que temos que... É mesmo... Tirar o medo e ir atrás das oportunidades. Existem muitas oportunidades no mercado. Só naquilo que são os meus negócios. Espero que haja um ou dois atrevidos, pelo menos, que me contactem para a gente ver as soluções. E não soluções, aliás, porque cada um tem que ir atrás daquilo, mas existem oportunidades no mercado.